Inter mais uma vez tropeçou em casa, um empate com o Atlético Paranaense, não consegue vencer. A última vitória foi contra o Grêmio, dia 22 de junho. Depois de lá, só foi eliminações e tropeço. Agora o Inter está em rotação de jogadores, uns estão saindo, outros estão entrando. E Vitão está indo embora, Valência no jogo foi vaiado, não está jogando nada. Enfim, tem muitos jogadores que vão sair, outros vão entrar. Até o processo de adaptação vai demorar um tempo. Confira o debate esportivo, créditos ao Redação Esporte TV da Globo. Sul do país, Diogo Oliveira vai entrar ao vivo com a gente. Também vou chamar direto de Curitiba, o Diogo está em Porto Alegre. E direto de Curitiba, Daniel Piva, para a gente comentar um pouquinho o empate entre Internacional e Atlético Paranaense lá no Beira-Rio. Por isso eu começo com Diogo Oliveira. Bom dia, Diogo. Bom dia, Jéssica. Bom dia para todo mundo que nos acompanha. O Inter segue numa sina de não vencer. São 12 partidas sem vitória, somando Copa do Brasil e Sul-Americana. São 8 partidas no Campeonato Brasileiro. Se a gente pegar o combo do Roger, desde que ele chegou, 5 jogos sem vitória. Verdade que só perdeu uma vez para o Botafogo, estava envolvido ali com o Sul-Americana, nem foi time titular. Aí 4 empates. A janela que fez, anterior, né, com, investindo, conseguindo a SAF, não tem aporte imediato de valores, enfim. Mas esse Inter não existe mais. A gente até vai falar aqui depois de tratar do jogo, mas aquele Inter... Mas ele não existe mais, o Inter já entendeu oficialmente que esse projeto não funcionou, deu errado, está numa correção de rota, contratando jogadores. No jogo de ontem, especificamente, está a menos que o Corinthians, que é o primeiro ali que está na zona de rebaixamento, e até 4 e 3 jogos a menos em relação a outros. Então tem essa Copa Asterisco aí para jogar dos jogos que vão na de treino, o Inter conseguisse ter um pouco mais de organização, e em alguma medida teve mesmo, né? O problema é que depois, quando sofreu o gol de empate especialmente... Mas a ideia do Roger, que começou vencendo por 1-0 no primeiro tempo, logo no começo do jogo até, com um passe do Gabriel Carvalho, que jogou um pouquinho atrás de volantes, né? O Thiago Maia jogou mais pela esquerda, Rômulo e Bruno Henrique. Como eu disse, o lateral direito foi o Igor Gomes, porque o Inter tinha 2 laterais, agora não tem mais nenhum, porque ele vendeu o River Plate. O Hugo Mário já tinha sido liberado para voltar para a Europa, também para aliviar um pouco a folha, e aí o Igor Gomes teve que ser improvisado na lateral direita, e aí no Fernando lesionado, teve que jogar Agustin, né, que o Inter trouxe do Hertha Berlim. Ele é uruguaio, mas ele não tinha condições de jogar, o Roger disse inclusive, quer dizer, ele jogou na emergência. Com jogadores para rodar, elenco, ela não existe mais, não tem mais Maurício, não vou nem falar dos lesionados, Borré, por exemplo, mas não tem Maurício, não tem Arangues, que já até estreou lá no Universidade do Chile. Aliás, o Arangues num caso raro, né? Porque ele não estava jogando no Inter, porque ele estava com edema ósseo nos 2 tornozelos. Era esse o boletim médico do Inter. Mas aí o voo, né, lá para o Chile foi um voo curativo. Ele chegou e jogou, já está jogando lá. Então, assim, tem menos jogadores. São menos peças que o Inter tem. Depois de especialmente tomar o gol, o Inter se atrapalhou demais, aí pegou a parte da vaia, Valência vaiado pela torcida, está num ambiente ruim com o torcedor, já tem assim, informações de bastidores que ele está descontente, que daqui a pouco quer ir para um outro lugar, muita gente saindo, assim. O Inter tem um cenário aí de desalento que ele não está conseguindo sair disso. O jogo mostrou isso ontem. Teve a valentia no final de erguer a bola para a área, o Roger mexendo algumas peças, colocando o Alário, colocando o Wanderson no segundo tempo para tentar fazer um abafa, conseguiu buscar o empate no final, que acabou sendo um pontinho fundamental. Mas o jogo de ontem, gente, ele cristaliza algo que agora é um fato do Inter, eu acho que a gente pode cravar. O campeonato do Inter é para 45 pontos, é para não sofrer com rebaixamento, está vindo jogadores buscando aí na emergência para suprir as perdas do elenco. E esses jogadores têm que entrar, fazer, enfim, entrosar, fazer um mínimo de time. A vida do Inter é não ser rebaixado. O jogo de ontem me parece deixou claro isso. Aquele projeto do Inter aí, que a gente falava para disputar tudo, para vencer, ele não existe mais. É um outro Inter a partir de agora. O Diogo, no início do ano era inimaginável, né? A gente chegar em agosto e imaginar um Inter que ia ter que estar calculando pontos ali para atingir o mínimo de 45 pontos. Diante do investimento, elenco e tudo mais, né, os jogadores que o Inter trouxe e que se imaginava, permitiam o torcedor imaginar um futebol não só de vitórias, um futebol de alta qualidade, futebol bem jogado, um time formado para o Coudet trabalhar dentro do que ele acredita de futebol. Não foi o que aconteceu. O Roger tem 5 jogos sem vitórias, 4 empates. Como é que está a paciência do torcedor aí
Colorado com o Roger Machado, que nessas horas eu acho que a paciência se esgota com direção, com jogadores, mas também com o treinador, embora ele recente tenha chegado, né? Jéssica, assim, para ficar ruim a paciência tem que melhorar muito. A paciência do torcedor do Inter é nenhuma, e tem um combo aí que eu acho até justificado, no caso do torcedor do Inter, porque as últimas eliminações do Inter, elas têm assim requintes de crueldade. Sempre acontece um episódio muito ruim, lamentável, enfim. A conta não caiu ainda em cima do Roger, e nem tem de cair mesmo. A gente faz aqui, Jéssica, amigos, sabe aquelas enquetes na Rádio Gaúcha? Olha, a culpa é de quem? Jogadores, técnico, direção. E está caindo mais na direção do Inter nesse momento, né? Porque tu tem um combo aí, né? É o quarto ano da atual direção do Inter, em cenários com enchente, sem enchente, com muito dinheiro, com pouco dinheiro, com um treinador e com outro, as coisas acabaram não acontecendo, né? O Inter não consegue disputar de verdade nem o campeonato regional, que tem um nível bem abaixo. E aí a conta está caindo mais para a direção do Inter. Mas o torcedor está muito impaciente. O Valência saiu muito vaiado ontem. Vocês vão lembrar aquele episódio lá do jogo com o Juventude na eliminação, que um torcedor invadiu em campo, tentou agredi-lo, Adan Ruscio teve que segurá-lo. Enfim, o ambiente não é bom para o Inter, porque as vitórias acabaram, o Inter tem jogadores saindo e poucos jogadores chegando. Eu falei do Agustin, o zagueiro uruguaio, que veio para o lugar do Vitão, que foi vendido. É uma substituição, o Vitão é muito bom jogador, foi vendido para o Betis por 60 milhões de reais, né? O Inter colocou aí no seu orçamento que tem que vender 135 milhões de reais em venda de jogadores, o prejuízo da enchente bateu 40 milhões no Beira-Rio e nas estruturas ali do CT, então o Inter agora tem que buscar dinheiro e está vendendo jogadores, Bustos, como eu falei, né? Vitão, Maurício, o Arangues foi embora porque o salário era muito alto, o Gumalho. E os jogadores que vieram, Bruno Tabata já chegou ali para o lugar do Maurício, mas são substituições, reposições, né? Não são jogadores que nesse momento a gente diga são melhores que os outros. Então é um Inter menor em relação àquele projeto das grandes contratações, e aí você fica com uma esperança. Imagina, ontem o Inter dependeu do Gabriel Carvalho, que é muito bom jogador, né? É um menino de 16 anos, né? Então o que, que virou a vida do Inter nesse momento? É a Copa Asterisco que a gente está vendo aí, a começar pelo jogo contra o Juventude na quarta-feira. Se o Inter somar um número razoável de pontos nessas partidas aí, né, tem o Juventude que já está marcado no Beira-Rio, agora quarta-feira, e depois lá contra o Cruzeiro, fora de casa, o jogo também já está marcado. Contra o Flamengo e Fortaleza, jogos no Beira-Rio, contra o Bragantino, fora de casa. Nenhum jogo, não tem nenhuma barbada aí, né, gente, por favor. Ainda mais Juventude, que virou uma touca do Inter, enfim. Então, se o Inter conseguir somar um número razoável de pontos aí, ele sai um pouco desse fantasma aí do rebaixamento. Poderia ter entrado nessa rodada, inclusive, bastava o Corinthians ter vencido lá contra o Bragantino. O campeonato do Inter, assim, com um clima de desalento aí, que o Inter não está conseguindo sair disso, né? O torcedor não vai a campo, o público está baixando, o que vai, vai. E aí os jogadores chateados, essa ideia de que está todo mundo saindo porque o ambiente não é legal. E o Inter tem que vencer esse clima de desalento aí. O próximo capítulo é na quarta-feira, contra o Juventude, porque é aquele jogo que se somar pontos, os outros não jogam. E aí o Inter vai para essa Copa Asterisco. Então aquele super projeto lá do começo do ano virou o que a gente viu aí, a Copa Asterisco. Se o Inter vencesse a Copa Asterisco com perfeição, somaria 15 pontos, saltaria para a sexta colocação na tabela, um salto enorme, mas não está desempenhando um papel a essa altura. Deixa eu conectar ali com o Curitiba para a gente falar com o Daniel, porque pelo lado do Atlético ficou aquele sentimento amargo, né? O Atlético virou o jogo e estava vencendo até o último lance da partida, até o minuto 52, e tomou o golzinho no final, né, Daniel? Isso mesmo, Jéssica. De novo, aconteceu na vida do Atlético um gol nos minutos finais da partida. Bom dia a você, a Renata, ao Martim, ao Diogo, a todo mundo que nos acompanha. Mas o sabor amargo do jogo de ontem para o Atlético é muito por conta da forma como veio ali o empate. O Atlético foi com um time misto para Porto Alegre, 6 considerados titulares não estavam na equipe principal, o Mastriani sequer entrou na partida, Eric, Kaique Rocha, Esquivel entraram ali durante os 90 minutos, o Christian sequer foi para Porto Alegre ali para ser preservado para o jogo de quinta-feira contra o Belgrano pela Copa Sul-Americana. Apesar de ser um time misto e de sair atrás do placar,
O Atlético conseguiu ter lucidez na partida, ofensivamente conseguiu ter boa produção, marcou os dois gols, quando vencia por 2-1, teve pelo menos duas boas chances para matar a partida, marcar o 3-1, ganhar um respiro no placar, só que não foi eficiente no sistema ofensivo e, de novo, pecou lá atrás. Nos acréscimos, 52 minutos, o gol de empate do Internacional. Falando só no Campeonato Brasileiro, Jéssica, contra Flamengo, Botafogo e Corinthians, o Atlético sofreu gols nos acréscimos dessas partidas, que só somado ao jogo de ontem chegam a 8 pontos no total. Em outras partidas, em Copa do Brasil, e Campeonato Brasileiro, o Atlético também sofreu gols no fim, do Cuiabá e do Bragantino, respectivamente, só que ali conseguiu pelo menos defender o resultado. Mas é impressionante como o Atlético tem dificuldade de controlar a partida nos minutos finais. O Martim Varini até chegou a falar na coletiva que não adianta ficar mexendo nessas gavetas, não adianta ficar mexendo nesses fantasmas, que não vai trazer benefício nenhum. Para ele, o ponto positivo é a equipe conseguiu ter novamente uma boa produção, considerava o jogo diante do Internacional bastante complicado, claro, lamentou no fim, mas na visão dele acaba sendo uma coincidência. Para a torcida já faz mais barulho, repercute um pouco mais, porque vem sendo algo recorrente nesse Campeonato Brasileiro. 8 pontos perdidos com gols no fim, que numa conta simplista, tendo 100% de aproveitamento nesses minutos finais, seria o suficiente para colocar a equipe dentro do G6 do Campeonato Brasileiro. Hoje a distância é de 7 pontos. Tem 2 jogos a menos, é verdade, mas de fato acaba aí, se não conseguir tirar proveito da Copa Asterisco, como brincou ali o Diogo e você também, Jéssica, o Atlético vai se distanciando ali do G6 do Campeonato Brasileiro, muito por conta desses tropeços. É um time que fora de casa vem conseguindo ter um bom papel, o Atlético é o quarto melhor visitante do Campeonato Brasileiro. A gente tradicionalmente vê o Atlético sendo muito forte em casa, nessa temporada vem sendo o oposto, ele como visitante vem tendo bons resultados, mas de novo pecou no fim, permitiu o Internacional chegar ao gol de empate, que gerou bastante lamentação ali pelo lado atleticano. Infelizmente o aproveitamento do Inter é péssimo e precisa melhorar urgentemente, porque o rebaixamento está rondando a casa dos colorados. Deixe seu joinha, o seu like e até o próximo vídeo.